Mas se a glória do Senhor permanecer na minha vida, sou um servo. Vou cantar quando chorar, atravessar o medo do mar, vencer mistérios. Deixa ela te tocar, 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 e você irá sentir, sentir, sentir. Deixa a glória te encher, encher, encher. Vem poder e o céu vai se abrir. Boa tarde a todos, primeiramente a Deus e segundo todas as pessoas que estão nos assistindo. Em especial, eu queria mandar um abraço para Val e para Andréia do Morro da Liberdade. Um abraço também para o Dona Ana, para o Sr. Agoberto também, que está sempre acompanhando com a gente, amigos do meu pai. A Rita, que é a mãe da Lourdes, e o Daniel, que é o filho dela de coração. Um abraço também às irmãs da Lourdes. E para o interior também, queria mandar um abraço para Alexandre Lins e para Lurdinha, de Presidente Figueiredo, e o Ney Magalhães e a nossa vereadora Eliane Nascimento, vereadora de Manaquiri, que é uma vereadora, assim, desculpa a palavra, assim, mas porreta, que sempre luta em favor da população de Manaquiri. Poxa, maravilha. A Eliane é aquela pessoa maravilhosa, muita garra e determinação, e representa as mulheres em Manaquiri, na terra da batata doce, né? O povo de Manaquiri, nunca foge da luta. É verdade. Um abraço para todos vocês. E, é claro, também muitos municípios, né? Acompanhando o programa, pessoal de Borba também, né, Reina? Pessoal de Borba, o Rosinaldo, o vereador Luiz Almeida. Poxa, que maravilha. Nova Olinda do Norte, a terra da Silvinita, né? É verdade, Nova Olinda do Norte. Eu estive lá recentemente agora, Renata. Passei 3 dias visitando as comunidades. Estamos na luta. Poxa, que maravilha. E é claro, muito obrigada, Reina. Vamos reforçar. Você aí, amigo e amiga telespectadora, pode continuar fazendo a sua doação. Eu convido você para entrar conosco na corrente da solidariedade. 994-20-1800. Aí você pode me perguntar o que eu posso doar, o que tocar seu coração. Você pode doar roupas, calçados, cadeira de rodas, cadeira de banho. Toda ajuda será bem-vinda, né, Reina? E mais, Reina, as pessoas também... Aí, que horas eu posso ligar? A hora que você quiser. Aqui no programa, né, Reina? Nós não medimos esforço, é, né? Verdade. Nós não temos horas. É de manhã, é de tarde, é de noite, é de madrugada. É de madrugada, né, é verdade. 24 horas trabalhando em favor do povo. Maravilha. Agora, Reina, as pessoas também... Ah, mas eu vou doar é pouco. Mas o pouco é muito para quem não tem nada. Então, portanto, agora é hora de ajudar. Vamos entrar conosco na corrente da solidariedade, né, Reiner? Vamos sim, Renata. Vamos chamar a reportagem? Vamos agora. Vamos acompanhar mais um trabalho. É claro, milhares de trabalhos que o nosso querido deputado Sabino fez e vai voltar fazendo muito mais com toda certeza. E as pessoas com saudade, né? Ligando, entrando em contato, mandando cartas também, né? Por onde a gente anda é mensagem de oração, é mensagem de apoio, é força Sabino, força SCB. E se Deus quiser, em breve, como eu falei ontem, né, Renata? Meu pai vai estar aqui de novo apresentando o programa dele. Poxa, que maravilha, né, Reina? Então agora vamos acompanhar mais um trabalho? Vamos lá, Carlinhos, por favor? Quem impedirá o agir de Deus? Eu vou dar a volta por cima. Teixeira na quarta etapa, aqui na casa do seu Antônio. O seu Antônio, nós mostramos no programa hoje a situação dele e ele está passando por uma dificuldade e nós vamos, mais uma vez, eu vim aqui para me conhecer a história dele, porque eu não tinha visto
Só quem viu a situação dele foi a nossa produção e hoje eu vim aqui na casa 23. E aí, dona? Tudo bem, minha filha. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, minha filha. E o senhor? E o que foi isso, senhor? Isso daí foi uma queda, meu irmão, que eu peguei dia 9 de outubro de 2009. Às vezes a gente erra. Aí o senhor subiu na árvore? Eu subi na árvore e quebrou comigo lá em cima. Caí sentado aqui. Aí daqui pra adormeceu tudo mesmo. Fraturou a coluna? Cinco vértebras. É, duas na coluna, duas na bacia e uma na costa. Aí o senhor não pôde mais andar? Desde lá até hoje já tá com o quê? É, 8 anos. 8 anos, 2016. Aí o senhor mora, o senhor e quem aqui? Só nós dois. Ah, é? Uhum. Vimos de lá, a filha dela trouxe pedacinho de terra para nós. E a senhora que traz ele, coloca? Ah, meu irmão, estou sofrendo muito com esse homem. Deus o livre. Eu vou para o médico. A Valência, que o nosso médico é uma pessoa que... Ele adoece aqui, eu vou lá. Chega lá, conto tudinho, doutor, passar a receita, eu trago, dou um remédio para ele. Ele não pode ir, é só eu mesmo. Eu é para tudo aqui. Graças a Deus, que Deus me dá saúde. A senhora coloca ele na cadeira e traz, coloca é. Isso, ele vem pra cá, senta aqui, daqui ele vai estar de banho, aí volta, vai pra outra cadeira. O dia todinho, sim. É, o dia todinho, sim. E a senhora não pode nem sair, né? Eu vou pra igreja, deixo ele aqui, ele assiste aqui na TV. É assim. Ele quer ir, mas como que eu levo, né? Não posso levar, não tem o quê. Mas é ruim ficar assim, né, senhor? É. Sugueira o dia todo, meu irmão. Daqui é só pro banheiro, mesmo do banheiro pra cá. O que passou, passou, chega de chorar. Eu vou dar a volta por cima. O senhor tem quantos anos? 64. Eu vou dar a volta por cima. Poxa, não é mole não isso aí. O senhor tem medo, né? 69. É, sofrimento, me porque quando ainda tem parente perto, ainda é bom, né? Meus parentes moram, sabe onde? No município de Barreirinha. Barreirinha? Eu fui nascido e criado, nascido em Parintins, né? Aí eu casei com ela, nós viemos pra cá. Nós viemos pra lá, pra não fazer aquela casa pra lá, lá na vila lá. Tivemos um sítio, vendi tudo pra construir essa daqui. O senhor passou quanto tempo no hospital quando levou a queda? Foi dois meses. Ele faz a fisioterapia? Fazia, mas aí queimou o joelho dele, aí ele ficou com medo, olha aí, onde queimou. Queimou como? Não tem tipo uma gamela, tipo uma gareira assim. É, botaram ele lá e... Aí o homem botou, era 20 minutos, né? É. Aí foi embora, esqueceu. Aí passou de 20 minutos e quando ele chegou, esse daqui tava parecendo, não tem aquela contiaça, tamba... Uma bolha. Aquela capa. Ele ficou paralítico, daqui pra baixo ficou tudo duro assim, não se mexia não. Era. Isso aqui, ó. Isso aqui. Emendou com isso aqui. Aí é só, o que ele precisa mais é fralda? É, fralda e as duas cadeiras, né? Porque... Arrumar pra ele isso, porque ali é bom, né? É. E aí eu digo... Cadê? Vamos ver o que foi aqui. Vamos ver o que nós arrumamos, tá bom? Aí tá aqui. O que passou, passou, chega de chorar. Eu vou dar a volta por cima. Tudo que eu vivi foi uma lição. Eu vou dar a volta por cima. Olham para mim, já julgando o meu final, esquecendo que o meu Deus é um Deus que...
sobrenatural, o Deus que dá valor a quem o mundo humilhou, é o Deus que uma virada em minha vida decretou. Às vezes a gente erra tentando acertar, e o nosso nome vira o alvo de quem quer acusar. Daqui é para ir para a igreja. Hoje já, hoje tem culto? Não. Eu já tenho. De manhã. Tem mais fralda, tá bom? Fralda tão cedo não vai precisar. As coisas têm que acontecer. Se todo mundo tirar um pouquinho do que tem e der para quem não tem, a gente pode melhorar a vida de muita gente e o mundo será outro. Quem tem muito, dá para quem não tem nada. Para quem tem pouco, dá para quem tem menos. E assim a gente vai fazendo acontecer as coisas, porque senão o mundo será muito injusto. Um tem muitos, outros não tem nada. Acompanhou mais um dos milhares de trabalhos, é claro que o nosso querido, né, deputado Sabino Feito vai fazer muito mais. São muitos anos, né? 20 anos, não é isso, Reina Castelo Branco? 20 anos essa missão, né, que meu pai recebeu de Deus no coração dele. E a vida dele é essa, depois da família de Deus, é ajudar as pessoas que mais precisam. Poxa, que maravilha. A gente quer agradecer e mandar um forte abraço para essa família que nesse momento está acompanhando o programa. Graças a Deus também, aos nossos queridos telespectadores, também podendo ajudar e dar parte da contribuição, né, Reina? É verdade, ajudando cada vez mais. Maravilha, né? Quero aproveitar e mandar um beijo também bem carinhoso para a Ruth e para a Camila. Um beijo para vocês e muito obrigada pela audiência. A Luziele também, o Adão, um beijo, né? A Jaqueline, um abraço, mais conhecido como Flor, né? Um abraço para você. E o nosso querido Lucas Leão, felicidade, tudo de bom. E o nosso querido Rafael também, todos na companhia do programa. Agora, Reina Castelo Branco, muito louvor. Olha, que maravilha. Daqui a pouquinho, né? Vamos logo apresentar? Tem uma banda nova, vamos ouvir. Maravilha. Ministério Vida, né? Seja bem-vindo, tá? Eu já quero aqui agradecer a presença de vocês, tá bom? Sejam sempre bem-vindos aqui, tá? Muito obrigado, já quero agradecer. A gente fez o convite, vocês estão aqui. Pastor Isaac, boa tarde. Boa tarde, Renata. Boa tarde aos nossos amigos que estão em casa assistindo esse programa abençoado. Agradecer a Deus, né, pela vida do nosso deputado, né, Sabino, também um grande abraço para ele. E a gente fica muito feliz de estar hoje nesse programa aqui para a gente adorar Jesus, né? Maravilha. Vamos apresentar agora os outros componentes. Lá. Aqui comigo hoje, né, no violão, nosso amigo Jonas Alves, meu maestro José, né, no teclado, e me acompanhando ali por trás também dos bastidores aqui, né, nosso amigo pastor Fábio. Deus abençoe. Poxa, maravilha, né? Maravilha. Agora o telefone de contatos para shows, obter mais informações, porque o trabalho deles, Reina, não é só aqui em Manaus, não. É em todo o Amazonas, não é isso, pastor? Com certeza. Estamos aqui. Rede social também, se vocês tiverem para divulgar. Sim, você de casa quer nos acompanhar pelas redes sociais, você pode, né? Facebook, Ministério Vida, no Instagram também, né? Você pode nos acompanhar por lá. E o nosso número de contato, né? Você pode entrar e falar diretamente com o nosso assessor, John Kennedy Nogueira. 92, né, código daqui de Manaus, 994566372. Vou repetir novamente, 94566372. Olha que maravilha. Agora, Reina Castelo Branco, fala em rede social, aproveitar também, né, as pessoas aí, é claro, sempre te acompanhando pelas redes sociais. É verdade, a gente esqueceu de dar um abraço para as pessoas das redes sociais, do Instagram, do Facebook, o Instagram do meu pai também, que o pessoal manda muita mensagem. Queria deixar um abraço aí para todo mundo, um beijo no coração. Poxa, que maravilha, né, um abraço e tudo de bom. E agora vamos de muito louvor, Ministério Vida, ao vivo no programa do Sabino Castelo Branco. Maravilha, vamos lá então, ao vamos. Vivo. Vamos adorar Jesus, você de casa. Me conquistou.
naquela cruz. Ele sofreu por nós naquela cruz. Ele morreu por nós naquela cruz. Ele me conquistou, ele me conquistou. O teu amor me conquistou, o teu perdão me alcançou. O teu amor me conquistou, o teu perdão me alcançou. Hoje sou livre. Hoje sou livre pra dizer que o teu amor me conquistou. O teu amor me conquistou. O teu me alcançou, o teu amor, o teu perdão me alcançou. Amém. Amém, maravilha, ao vivo, né? Ministério Vida, vamos repetir mais uma vez, telefone de contato, por favor. Vamos lá, né? Código 92 99456-6372. Que maravilha, né? Jovens, né, Reina Castelo Branco, já, é claro, essa banda maravilhosa e louvando ao Senhor. Né? É verdade, dedicando sua vida a Deus, né? É, com certeza. Maravilha. Agora, vamos falar um pouco do trabalho de vocês, há quanto tempo já? Bom, o Ministério Vida já tem 11 anos, né? Nessa caminhada aí. 2007, Deus nos chamou nesse propósito de ganhar almas para o reino. Amém. Levantar uma geração realmente de verdadeiros adoradores, não só na cidade de Manaus, mas sim todo o Brasil, onde Deus tem nos levado. Graças a Deus por isso. Poxa, que maravilha. Agora, vamos falar, vamos cantar outro louvor. Quero aproveitar, né, Monique, mandar um beijo carinhoso para um amigo telespectador. Qual é o nome dele, Monique, por favor? O Mário. Qual é o nome do mercadinho? Pai e filho, é isso? Pai e filho do Tarumã. Mário, um beijo para você. Muito obrigada aí do Mercadinho Pai e Filho no Tarumã. Ele acaba de entrar em contato com a gente e vai fazer umas doações de fraldas descartáveis. Que maravilha, né, Reina? Sempre as pessoas, né, ajudando. Maravilha. Um beijo para você. Que Deus te abençoe, você, Mário, e toda a sua família. E nós vamos aí, eu e o Reina, né? Vamos sim. Vamos sim, com o maior carinho. Muito obrigada e tudo de bom. E você pode continuar ajudando as pessoas que precisam. 994-20-1800. Eu, juntamente com Reina e Castelo Branco, a gente te convida para entrar conosco na corrente da solidariedade. Agora, vamos de mais um louvor, Ministério Vida. Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá, ao vivo no programa do... Sabino Castelo Branco. Maravilha, vamos lá? Você aí de casa possa viver o sobrenatural de Deus na sua vida. Medite na letra dessa canção. Mover o sobrenatural é confiar em Deus e crer que não falhará. Fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e provas do que não se vê. Mesmo se o mar não se abrir, Deus me fará andar por sobre as águas. Não importa o
que vai acontecer. Meu milagre viverei se ouvir a tua voz. Que a minha fé aumente a cada dia ao meditar na tua palavra, e que tu cresças e diminua, eu seja feita tua vontade, ó meu Deus. Mesmo se o mar não se abrir, Deus me fará andar por sobre as águas. Não importa o que vai acontecer, meu milagre viverei se ouvir a tua voz. Que a minha fé aumente a cada dia ao meditar na tua palavra, e que tu cresças e diminua, eu seja feita tua vontade, ó meu Deus. Seja feita a tua vontade, ó meu Deus. Deus abençoe. Maravilha, olha, maravilha, um show realmente. Já queremos aqui agradecer a presença de vocês. Agora não saiam ainda, tá, gente? Por favor, que a gente vai finalizar com vocês. O programa chegou ao final, não é isso, Reiner? É verdade, chegou ao final. A gente queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo a gente, as pessoas que estão ajudando, né? Maravilha, eu quero aproveitar e mandar um beijo carinhoso para a Josiane, né? Que acaba de chegar aqui nos estúdios. Um beijo para você. Beijo, Josi. Sempre acompanhando tudo a gente, de bom, né, Josi, verdade. Pai? Tudo de bom, gente. Já queremos agradecer em primeiro lugar a Deus, obrigada por tudo. Agradecemos a sua audiência, a sua participação de qualquer ponto do Amazonas. Agradecemos também toda a produção do programa e a Band Amazonas, os profissionais que ficam por trás das câmeras, levando o programa, com certeza, a você de qualquer ponto no nosso estado. E você pode continuar conosco na corrente da solidariedade. 994-20-1800, não é isso, Reiner? É verdade, o telefone está aqui na telinha. Vamos lá, gente, ligar, participar. Vamos lá, e vamos finalizar o programa. Já quero agradecer mais uma vez e pedir para reforçar o telefone de contato de vocês. Serão sempre bem-vindos, tá bom? Todos vocês, muito obrigada. Eu que agradeço, Renata, obrigado pelo convite, né? A gente ter recebido. O nosso amigo Olavo também, um grande Olavo, abraço. Meu amigo Deus Olavo, abençoe. Um abraço, né? Olavo, né? E o nosso número novamente, né? 94566372. Você vai estar falando com o nosso amigo John Kennedy Nogueira, né? Maravilha. Gente, um beijo para vocês. Vamos continuar aí, tá? Vamos continuar com mais um louvor e, se Deus quiser, quem sabe uma outra oportunidade. Sejam bem-vindos, tá? Beijo. Muito obrigado. Vocês. Muito obrigada pela sua audiência, pela participação. E até segunda-feira, se Deus quiser, eu juntamente com ele, nosso querido Reiner. Tchau, pessoal. Obrigado. Tchau, pessoal. Queremos te agradecer, Deus, por tudo que tu tens feito. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Grande é o Senhor, digno de louvor, na cidade do nosso Deus, seu santo monte. Alegria de
de toda a terra. Oh, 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 grande é o Senhor.